Foi nesse momento que a Rachel percebeu que tinha alguma coisa muito errada acontecendo. E suas suspeitas iriam ser confirmadas dentro de instantes. Porque quando ela deu um passo para a sala, ela viu dois homens parados em sua frente, bloqueando o caminho. Suas jaquetas de seda estampadas com golas mandarim disseram a Rachel que eles eram a gerência do hotel. Onde está a senhorita Delve? O mais alto perguntou em um tom bem severo. E Rachel disse: ela está dormindo. Os rostos desses homens eram familiares, porque Rachel se lembrou que eles também falaram com Anna na noite anterior. Mas agora eles não pareciam amigáveis. Houve um problema com o cartão de débito que a Anna deu ao hotel para pagar a estadia, e após dois dias de pressão educada, mais firme da gerência, o problema ainda não havia sido resolvido. O hotel deixou bem claro que eles precisavam ter um cartão funcional arquivado, mas Anna os respondeu tratando-os com condescendência e lampejos de raiva. E a presença não anunciada desses homens no alojamento privado parecia muito invasiva. E sem saber se deveria direcionar sua raiva para Anna ou para o hotel, ela atravessou a sala e desceu o longo corredor, determinada a acordar a Anna. E ela entrou no quarto e a cutucou. Anna, Anna, aqueles caras do hotel estão aqui. Você pode ver o que eles precisam? E ela, hã? Eles estão na sala de jantar. Vá falar com eles. Então Rachel saiu para se juntar a Cassie, garantindo aos gerentes que Anna estava a caminho. Nesse ponto, a Rachel se deu conta que seus telefonemas desesperados pedindo ao concierge um carro para o aeroporto tinha disparado sinos de alarme. Eles pensaram que elas queriam fugir. O coração da Rachel disparou, a doença da Cassie, a falta de pagamento da Anna e a desorganização geral que guiou os pontos turísticos por onde elas foram se transformaram em uma grandiosa tempestade. Quando chegou ao quarto de Cassie, Rachel pegou o telefone e disse: por favor, eu quero saber do carro. E então houve uma pausa e Rachel não ouviu mais nada. E então ela disse densamente: ok. Ela precisa ir embora, por favor. Nem todas nós vamos embora. Os gerentes estão aqui. Temos uma viajante doente que precisa chegar ao aeroporto. Cassie finalmente estava de pé e se movendo, pronta para ir. Ela ficava rodando sua mala. Rachel caminhou ao lado dela, passando pelos gerentes. Por causa da pressa e mal-estar de Casey, Rachel não tem certeza se ela notou o que estava acontecendo, mas eles olharam para ambas atentamente. E Anna ainda não tinha aparecido, mas o carro chegou. Rachel passou a mala da Cassie para o motorista enquanto ele a carregava no porta-malas. Cassie e Rachel trocaram uma modesta despedida e ela disse: você vai dizer a Anna que eu disse tchau? E Rachel disse: com certeza. Cassie entrou no banco de trás e fechou a porta. Rachel ficou aliviada por Cassie estar a caminho do aeroporto e pegar seu voo. Mas quando seus pensamentos se voltaram para Anna, ela sentiu uma crescente sensação de pavor. Ela voltou para dentro, Anna ainda não tinha aparecido. E ela disse: eu vou ver como ela está. Ela correu pelo corredor escuro que levava ao quarto principal e encontrou Anna falando ao telefone em alemão. E ela andava em seu roupão de banho e com uma expressão bem séria, Rachel a interrompeu: você precisa ir lá. E ela assentiu, sem olhar para cima. E depois de um momento, Anna saiu da sala. Rachel havia entendido por que Anna poderia ter tido dificuldade em contatar seus banqueiros na noite anterior. Afinal, já era tarde quando o gerente havia sinalizado para ela no saguão. Agora, como era de manhã, Rachel concluiu que Anna poderia contatar quem ela precisasse e que em breve teria a situação sob controle. Feliz por ter um momento para si, Rachel foi online para encontrar o seu itinerário de viagem. E ao contrário do resto do grupo, ela reservou seu voo de volta do Marrocos antes de partirem de Nova York. E ela voaria para a França diretamente de Marrakech.
e passaria alguns dias viajando sozinha antes de encontrar colegas em Arles para a abertura de uma exposição de Anne Leibovitz. E seu voo para Nice, com conexão em Casablanca, era às 10h05 da manhã do dia seguinte. Então ela estava a menos de 24 horas de distância da sua viagem. E ela fez o check-in online e, querendo evitar uma experiência como a de Cassie, ela ligou para o concierge para agendar um carro para o aeroporto às 7h30 da manhã. Feito isso, ela considerou a agenda do dia. Elas haviam planejado visitar a Vila Oasis, a casa particular de Pierre Berge e Yves Saint-Laurent, que fazia fronteira com o amado Jardim Majorelle. Só que essa vila era fechada ao público e podia ser visto apenas por um pedido especial com uma doação obrigatória de 1.600 dólares para o jardim da fundação. Normalmente, isso era algo que Rachel jamais consideraria realista. Mas como era Anna que estava pagando, Anna é que dava as cartas. Elas estavam programadas para sair do hotel às 11 horas e, como já faltavam 15 para as 11, Rachel ficou preocupada. Ela se apressou para ver o que levaria consigo, que era sua câmera e uma bolsa de couro bege que continha seu passaporte e seu cartão de crédito, além de recibos. Então ela pensou, vou ter que pular o café da manhã, mas ela reconsiderou porque sem cafeína provavelmente teria uma dor de cabeça. Então ela mandou uma mensagem para Jesse e disse, você pode me pedir um café para a viagem? Antes que Jesse respondesse, ela entrou na sala de estar para a sala de jantar e viu a Anna, que ainda estava vestindo apenas um roupão de banho e estava sentada em um sofá dourado de pelúcia do outro lado da sala. E seus braços estavam cruzados nos pulsos, descansando levemente em suas coxas. E os dois gerentes estavam no colchão de ladrilhos entre elas, no mesmo lugar em que estiveram por quase uma hora antes. E ninguém estava falando, era um silêncio absoluto. O celular de Anna estava inexpressivo na mesa do centro da frente e isso atingiu a Rachel de uma forma estranha. Como os dois homens ainda estão aqui se Anna já terminou suas ligações? Desesperada para entender o que estava acontecendo, ela olhou para Anna, tipo, me dá uma pista. Mas Anna não parecia preocupada. Não que ela parecesse calma, mas ela parecia distante. E essa foi a parte assustadora. Era como se Anna não se importasse. Estava claro que os dois homens estavam esperando que ela fizesse alguma coisa. E então Rachel perguntou, o que está acontecendo? Você conseguiu resolver as coisas? E ela fez um gesto bem preguiçoso em direção ao telefone. Eu deixei mensagens. Eles deveriam estar me ligando de volta. E Rachel disse, quanto tempo isso vai levar? E ela respondeu, eu não sei. Me prometeram resolver isso já. Então Rachel insistiu, não há mais ninguém para quem você possa ligar, seus bancos devem estar abertos, certo? E ela disse, eu já liguei para eles, eles vão cuidar disso. O distanciamento de Anna era surpreendente, e isso deixou Rachel com raiva. A tensão no quarto era insuportável, e ela pensou, gente, ela acha que isso pode esperar? Rachel considerou brevemente que Anna poderia estar fazendo teatro por pura manha, já que ela desprezava gerentes de hotéis, ou então, de repente, ela estourou os limites dos seus desembolsos mensais. Então Rachel saiu da sala e voltou e os homens estavam exatamente onde estavam antes. Os dois gerentes estavam no chão de ladrilhos entre elas, no mesmo lugar em que estiveram por quase uma hora no dia anterior. Rachel saiu da sala e retornou novamente. E os homens estavam exatamente no mesmo lugar. E de forma incisiva, bloqueavam o caminho para a porta principal. Então Rachel disse a Anna, você vai sentar aí e esperar? E Anna disse, não há mais nada que eu possa fazer. Eu disse a eles, mas eles não querem sair. Pronto, Rachel então olhou para os homens. Eles estavam ali, firmemente plantados, com as mãos entrelaçadas, um homem atrás das costas e o outro na frente, e era claro que eles não iriam a lugar algum. O mais alto se virou para Rachel e disse, você tem um cartão de crédito? Ela olhou para Anna e sentiu vontade de vomitar. E Anna, com seu rosto, parecia dizer, dê cartão.
Em um instante, a postura da Ana passou de obstinada a conciliadora e sua expressão suavizou, principalmente ao redor dos olhos. Podemos usá-lo por enquanto? Ela disse. E a adrenalina subiu pelo corpo de Rachel. Ela olhou para os gerentes e um deles disse: é apenas para uma espera temporária. A conta final será resolvida mais tarde. E Ana disse: é, eu vou ouvir dos meus bancos de volta, então pode ir. Não vendo alternativa, a Rachel cedeu sobre essa pressão, abrindo sua bolsa bege e retirou seu cartão de crédito pessoal. O gerente pegou o cartão e disse: não se preocupa, o bloqueio será apenas temporário. Esse episódio não durou mais do que 15 minutos, mas pareceu uma eternidade para Rachel. Quando esses homens foram embora juntamente com seu cartão de crédito, ela se virou para Ana, bem incrédula. Você disse a seus pais que estava indo para o Marrocos? E ela balançou a cabeça negativamente. Mas você vai consertar isso, certo? Rachel ficou muito incomodada, principalmente porque ela sabia que Ana a colocou em uma posição extremamente desagradável. E Ana disse: sim, estou cuidando disso. Muito obrigada por intervir. A Ana falou de uma forma muito alegre. E as tentativas de Rachel de racionalizar a situação não a fizeram se sentir bem com isso. Mas uma vez que o impasse terminou e o ar limpou, Rachel se convenceu de que tudo ficaria bem. Os gerentes disseram que a retenção da conta seria apenas temporária e Ana pagaria a conta final. Mas pouco depois, enquanto Ana se vestia, o gerente mais alto voltou para a sala quando Rachel estava saindo para se encontrar com Jesse. Este era o mesmo homem que pegou o seu cartão de crédito, e então Rachel presumiu que ele estava lá para devolvê-lo. E ela voltou para a sala quando estava saindo para encontrar Jesse, e ele estava com uma prancheta que continha um pedaço de papel que parecia um recibo, e ele pediu para Rachel assinar. E ela diz que sentiu como se seu estômago tivesse caído. O pedaço de papel exibia um bloco de números, data, hora e alguns números codificados. E embaixo, uma fonte muito maior que estava contendo alguns números. 3.000.000.000/MAD. Rachel congelou. Os recibos vinham depois das cobranças, não antes delas, Rachel pensou. Por que isso está acontecendo? E ela disse: achei que meu cartão não seria cobrado. E ele apontou para uma palavra no bilhete impressa em letras maiúsculas: pré-autorização. Estava em francês, uma língua que Rachel havia estudado, mas nesse contexto, o significado da palavra não fazia luz em sua mente. E ele disse: sua assinatura no bloco. E ela então assinou. Depois, Rachel foi para o Le Pavillon, onde teve um farto buffet de café da manhã com uma abundância de frutas frescas, iogurtes, doces, além de carnes, queijos e ovos preparados na hora. As mesas de jantar estavam do lado de fora e foi onde ela encontrou o Jesse. E elas se sentaram à sombra do sol, protegidas por um guarda-chuva branco. E Rachel estava se sentindo fisicamente mal, ela sentia algo de estranho no seu estômago, e ela sentia algo ruim, algo que estava dizendo que havia uma coisa errada prestes a acontecer. Mas ela então fez um exercício exterior para ficar alegre e deixou isso para lá. Ana apareceu assim que seu café estava frio o suficiente para Rachel beber, e Ana veio flutuando pelo azulejo, e logo quando se aproximou, Rachel viu que ela estava usando um dos vestidos de Rachel. Era curto, algodão, branco e com listras azuis, que aliás, Rachel havia comprado recentemente em uma venda de amostras e ainda não tinha usado. A etiqueta ainda estava presa no vestido quando Rachel o viu pela última vez pendurado no seu lado do armário, e Ana nem se incomodou em perguntar se podia pegar emprestado. Rachel sentiu uma pontada de raiva. E ela pensou: se minha irmã tivesse feito algo assim quando éramos crianças, isso teria causado uma briga. Mas agora eu sou uma adulta e Ana não é minha irmã. Isso é apenas um vestido. E quando Ana chegou perto, ela disse: isso combina com você. Ela admitiu. Ana sorriu e fez uma pose fofa, dizendo: ah, eu pensei que ficaria bem para as fotos.
Depois de uma manhã cheia de tensão, Rachel ficou aliviada por sair do hotel para a excursão e ela estava animada. Seria bom respirar, sair e descansar dessa apreensão. E elas partiram com o motorista e chegaram à entrada do Jardim Majorelle 15 minutos depois. E o guia, um homem bonito de cabelos grisalhos, fez um tour pelo incrível jardim e tudo era maravilhoso, lindo, azulejos esculpidos à mão, era tudo incrível. Era realmente um passeio que valia a pena. Depois disso, elas três se sentaram em banquinhos baixos ao redor de uma mesa de prata gravada em um pavilhão ao ar livre da propriedade. E elas beberam copos de suco de laranja fresco e comeram biscoito. Então, seguiram o guia em direção à saída, de volta pela porta para os jardins públicos. E ele as levou ao redor de um edifício azul claro, o Museu Berber, um lugar que, aliás, elas não tinham visto. O guia as levou para dentro, até a caixa registradora da loja e parou. E ela pensou, ah, esse é o fim da turnê, uma despedida na loja de presentes. E de repente o homem disse, como você gostaria de cuidar da doação? E então ela e Jesse se viraram para Ana. E Ana disse, ah, eu pensei que o hotel tivesse cuidado disso. Eu entendi que isso poderia ser cobrado através da reserva, mas ficou claro que o pagamento era exigido ali, pessoalmente. E então, Ana e Jesse se viraram para Rachel, o que fez com que o guia turístico e o homem do caixa de uniforme escuro seguisse o exemplo. O rosto de Rachel aqueceu e ela abriu sua bolsa, folheou os recibos procurando seu cartão de crédito e havia um problema. O cartão não estava lá. E ela começou a sentir uma onda de pânico enquanto procurava novamente. Ela pensou, peraí, o gerente devolveu para mim quando eu assinei o recibo de pré-autorização, certo? E ela começou a fazer uma retrospectiva em seus passos e ela revistou todo o conteúdo da sua bolsa pela terceira vez e foi forçada a aceitar que definitivamente ela não estava com cartão de crédito. Mas o pior era que se ela não estava com cartão de crédito, ela teria que usar o de débito. Esse foi dobrado cuidadosamente ao lado de seu passaporte. Ela entregou ao caixa com um coração muito pesado, sabendo que nesse cartão continha apenas 410 dólares. E o caixa tentou passar seu cartão 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e na oitava vez a transação foi negada novamente. Como ela não havia usado cartão de débito no Marrocos e nem havia informado seu banco que estaria viajando para lá, as cobranças irregulares não seriam aceitas. E foi nesse momento que ficou estabelecido que nenhuma delas tinha como pagar.